A catarata, sendo uma opacidade da lente natural que nós temos dentro dos nossos olhos, quando ela é removida, é importante colocar uma lente intraocular, que seria a lente natural que está sendo removida. Esta lente intraocular vai ter a função de dar foco à visão, fazendo que a pessoa volte a enxergar normalmente.